Opa, e aí galera, tudo certo com vocês? Aqui é o Jardok mais uma vez em God of War 3 remasterizado. E vamos continuar aqui de onde a gente parou na nossa série, né? Chegou? Opa, coloquei o bagulho errado. No último episódio havíamos matado Cronos a pedido de Hefesto para pegarmos a pedra de Tonsilia ou alguma coisa assim, se eu bem me lembro. E acabou ganhando as coisas, ele tentou nos trair, nos matar, para não conseguirmos alcançar a menina Pandora. E então, pobre coitado, tomou no bola, morreu. E desafiar o God of War, dá nisso. Vamos dar prosseguimento então aqui, ó. Devemos ir por aqui, já equipar o bagulho elétrico aqui, ó. Vamos usá-lo. Olha lá, que safado. Ela é uma palavra some, tá ligado? Porra de voodoo é esse? Ó, ouviu, né? É. Vamos falar com a Afrodite aqui pra ganhar mais uns bagulho vermelho. Só mais uma vez, gente. Sacanagem. Caratos. Opa, quase escorrei. Foi ajustar o fone. Quadrado. Emily Friend vai pro caralho, né? É. Gira. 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 Ah, porra, errei. Tá, vamos de novo, que eu errei sem querer. Let's bora aí, cuzou. Não sei bem de errado o que o Kratos fez, né? Espero ter sido reprovado até pelas minas. Lá. Esperando. Ai! Muito difícil. Pra cá. Tá. Tá, bola. Bola, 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 ai, vamos, porra, foi, caralho, é difícil de gozar, puta que pariu. Tá, dropamos, agora podemos vazar. As minas não estão ali, tá ligado? Bagulho bizarro, tá ligado? Tá, foda-se, vambora. Vambora. Estou sem tempo hoje. Estamos perto já do final do jogo. Acho que eu não vou nem salvar aqui. Já tem um save aqui caso qualquer coisa aconteça. Ravina de Nemesis. Deixou aqui um inimigo em todos os inimigos próximos, como a explosão. O R2, né? Que atravessará seu caminho e sentirá sua descarga elétrica. Da hora. Bora. Tchau. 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 Choquinho. O bom é que essa arma aqui ela faz eles droparem bagulho pra Blade, né? Blade of Olympus. Vamos lá. Vamos nessa. Vamos usar aqui já. Ativar o bagulho. Só tem que ativar de novo, tá? Porque eu sou burro, né, Nani? Tinha que ter atravessado primeiro. Eu não atravessei porque eu sou uma anta. Vou monetizar esse bloco, eu tô com preguiça de pra isso que rodar. Na moral. Mais fácil eletrizar essa porra mesmo. Alguém tem que ir, né? Acho que sim. Bora. Simbora, meu amigo. Travessia completa. Só um pouquinho de HP mesmo. Vamos pegar aqui logo. Pega, crack. Vamos que vamos. Oi. Tá com bagulho? Tá com bagulho.
Sempre usando, tá? Nunca se esqueça. Vamos lá. Ah, nossa, lembro dessa parte. Ah, esse puzzle. Até hoje eu nunca consegui pegar esses dois baús. Eu acho que eu nunca consegui pegar esses dois baús. Na primeira vez que eu zerei. Registro no caderno, uma comissão dos deuses. Essa será a minha obra mais grandiosa. Em troca de construir um local para proteger aquilo que Zeus tem mais que precioso, ele prometeu me devolver aquilo que eu acho precioso a mim. Um menino Ícaro. Meu menino Ícaro. Dédalo. É, tá ligado? A gente fez com o Ícaro, né? A gente foi no 2. No God of War 2. A gente pegou as asas de Ícaro. Essas asinhas aqui, ó. Estão conosco até hoje, que são muito úteis. Por sinal, diga-se de passagem. Quebrar isso aqui. Pegar uns orbes vermelhos. Esse portão exibe selo de Zeus. Tá, porra, não quero saber. Deixa eu me passar primeiro. Quebre. Quebrar isso aqui. Belezura. Ai. Eu não lembro o que é pra fazer aqui. Tá, puxamos a alavanca. Bora. Saímos aqui. E aqui podemos puxar. Fazer aqui. Ah tá, pera, acho que eu lembrei. Não, porra, não é isso não, caralho. Ah, isso sim, tá ligado? Ó! Caralho, irmão. Você tem o bagulho sem querer. A moto da vida, tá ligado? Deixa eu passar aqui então, ó. Só aqui em cima, tem baús. Um baú, no caso. Lá, e aqui temos nada. Deixa eu abrir aqui o Fresh. Tem mais nada pra cá. Por aqui então, ó. Vixe, ó, pera aí, galera, já volto. Voltei, galera. Perdão aí essa saída repentina. Foi atender o portão aqui de casa. Tá, vamos continuar. Fazer aqui, subir. Porra, Kratos. Suba-te. Nada, desce então. Já fiz o que eu tinha que fazer, né? É, já... Solta isso aí, caralho. Solta, Kratos. Ai, meu Deus do céu. Pronto. Deixa aqueles baús ali, não é meu objetivo mesmo. Chifre de Minotauro. Beleza. E alguns bagulho. Muito doido. Tá. Continuemos. Não quero perder muito tempo ali, não. Lá. Temos 10 mil bagulho. Vamos esquecer o Dragon Upgrade. 8 mil melalâminas do exílio. Raiva do Tártaro. Ciclone de Caos. Ascensão de Ar. Vamos pegar esse aqui mesmo, vai. Boa lâmina de Hades. Mais viável ou mais barato? Eu não vou pegar isso aqui não, vai. Tá mal não. E foi. General Centauro, acesso ao triângulo, opções do triângulo, tá. Ciclope Selvagem, General Centauro, Sirene e Sedutor. Não vou colocar, deixa a primeira mesmo, vai. Deixa aí. 1.500. 5.000. 5.000. 3.000 aqui, tá. Vamos dar continuidade. Ah, aqui tem um labirinto daquela velha. Puta que pariu, que lugar chato, mano. Na moral. Ai. Labirinto de Hera. Lugar chato, puta merda. Nossa, você é zoeiro mesmo, hein, cara. Puta merda. Ali está a entrada para o lugar onde nossa querida Pandora está. Tá morto. Tá, era ali, ó.
Lariazinha. Já vocês ouvirem aí, ó. Acho que curto de raiva dela. He would not have it. My stupid husband took pity. And now look what you have wrought. Look at this. Look at it. They're dying because of you. Everything is dying because of you. The sun is gone. The ocean swallowed the land. Disease infects what remains. I am doing all I can to keep them alive. But you, your ruthless murdering of the gods has caused all of this. You think this garden is not protected? Your brute strength may have bested Hercules. But your simple mind will never find a way out. I look forward to watching you die here, as an old man. Voltei. Cadê a... Aqui, ó. Vamos pegar o bagulho que ela jogou. Que isto é útil. Eu acho que é útil. Bem me lembro. Guarda. Cálice de Hera, um artigo valioso de Hera. Termina o jogo para usar este item. Salvar aqui rapidão. Ferraria ou Câmara de Afrodite? Ferraria. Substituição de salvos. Simbora. Vamos lá. Vamos nessa. Testar isso aqui, ó. Bora, né? Porrada nele. Xa. Tome. Sangue pra caralho. Toma, vagabundo. Pronto. Loot. Hora do loot. Caralho, é quase 1000, tá ligado? Tá, aqui não tem nada. Show. Guarda essas almas. Não sei, cara. Cabeça de Hélios, arco de Apolo, arco é, né? Aquele bagulho marromeno pra caralho. Deixa eu guardado mesmo, vai. Vem pra cá. Abrir aqui. Olha, eu não lembro bem como é que passa isso aqui, tá? Então me perdoe aí, que sou meio burrico também. Até porque essa área é um inferno. Colha de pedra, tá falando sério, né? Deixa eu chamar os garrajados. Opa! Cuzão. Ai! Aqui, ó. Da puta. Aqui, ó. Pô! Uou. Opa! Hoje não, meu bro. Morreu. Tá. Não sei se mesmo, não precisa de nada por agora.
Pau, pau. Tá. Por hora não tem nada. Vamos abrir isso aqui. Tem como upar alguma coisa? Tipo, os nemeianos, por exemplo? Agora tem como. Ataque selvagem. Vamos lá. Esquivando-se. Ah, tá. E o Gido Nemeiano nível 2. Isso aqui, ó. Pera aí. Ah, tá. Só isso, só. Chegar HP aqui. Pronto. Podemos dar continuidade. Pá. Maravilha. Pimba. Pimba nele, vai. Porra, aí não. Aí não, cara. Aí não, velho. Aí não. O bom dele é que é bem bruto nessa arma, né? Muito bom. Tira as tags nos caras num golpe só. Muito bom, muito bom. O portão está trancado pelo outro lado. Vai ser Dark Souls isso aqui, né? Conven fucking arms. Por hora eu não preciso de nada. Fechou. Temos aqui. Ei lá, ninjazinho. Um tinha no. Eita, rapaz, tem dois ninjas. Ai, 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 ai. Dois ninjazinhos. Filho da puta. Aqui, ó. Babaca. Zé goiaba. Au, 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 au. Aqui assim, ó. É, cuzão. Pá, hoje não. Hoje. Não, meu irmão. Que é cretinho, rapaz. Calma. Calma ali, calma. Ai, meu irmão. Tá, calma. Pimba. Pimba em mim. Essa casa tem goteira. Opa. Toma. Hoje não, meu irmão. Hoje. Não, mas tem como agarrar ele? Tem. Toma! Nossa, que foda. Se fodeu. Liberou aqui atrás pra poder continuar? Deu. Tá, vamos continuar aqui então. Vamos abrir. Step up. Abriu. Vamos. O que é isso aqui? Morre aí, vai. Aberto. Mana. Tá, vamos pegar mana. Vambora. Nada aqui. Beleza. Baús vermelhos. Baús vermelhos. Beleza, beleza. Muito bom, muito bom. Muito bom, vamos continuar. Olha aqui, isso aqui quebra? Não. Fechou de novo, velho. Sacana. Tá. Isso quebra pelo outro lado, né? Ah, nossa, que quebra aqui, porra. Igual que não abre tudo, né? É uma semi-abertura. Ah, beleza, vamos pra cá, que não é aqui que a gente vai conseguir ir agora. Se eu bem me lembro. Tá, é. Preciso chegar. Tem um bagulho aqui, ó. Não, caralho. Aqui, ó. Sai pelo outro lado, é sério isso, jogo. De brication de mim. Tá. Ai, como eu odeio essa parte do jogo, velho. Na moral. Ah, vamos lá. Há escritos adornados no chão. Aqueles que possuem a pedra de Pelion conseguem ver o verdadeiro caminho dos deuses. Olhe para a pedra para descobrir a verdade. Alguém tá piscando. Negócio de era também. É só tirar e é nosso.
Apareceu o verdadeiro caminho. Caminho verdadeiro. Isso aqui é um fucking bug mental, velho. Você não faz ideia, meu irmão. Aí sai daqui, dura um tempinho. Pra ele conseguir atravessar. Né? Vamos lá, vamos esperar acabar. Tá acabando, né? Ou não? Sei lá. Porque eu não tô conseguindo ouvir o som do jogo. Mas deve tá acabando sim. Vamos pra cá então. Acabou, tá ligado? O olho das tortas estão fechados e o efeito passou. Tudo bem, tudo bem. Essa galera é pra vir pra cá mesmo. Bora, meu irmão. O bagulho fechou, né, meu irmão? Cheguei, mulher. Ah. Tica, tica. Vou pegar aqui, ó. Vamos, cara. Hup. Nada aqui. Beleza. Sai só. Como atravessar? Acho que tem como atravessar, tem como atravessar. Vim pra cá também, ó. Temos aqui mais um chifre. Maravilha. Maravilha. Vamos continuar então. Traz esse aqui pra cá. Tá sabendo que tinha que fazer a água cair aqui nesse bagulho. Caralho, o que tá acontecendo? Não tô me enxergando. Quero fazer mesmo, esqueci. Não, cara, quadrado. Já tá molhado demais. Ah, tá. Desceu a ponte. Abriu. Que era pra fazer aqui. E como tirar esse trago daqui também? Ah, gente, tente se lembrar. Tente se lembrar. Não consigo. É difícil. Ai, ai. Ai, ai. É, eu sei, eu preciso fazer a água ficar queimada, né? O bagulho não sai daqui, meu irmão. Aí, tá vendo? Sacanagem. Virar objeto. Ah, tem como girar isso aqui? Ah, tá, tá, tá. Porra, agora que eu lembrei. Gira de novo. Tá cá agora. Porra. Tadadam. Agora sim. Isso, Jambos. Isso, garoto. Garoto esperto. Garoto espertinho. Minha barba está coçando. Bastante, por sinal. Garoto malacói. Por aqui, ó. Herp. Pera aí, ó. Tá puta porque eu tô conseguindo desvendar o mistério. Sai daqui, mulher. Nada pra caralho. Nervosa, fervorosa. Nem se aguenta ficar em pé. Good luck with that little whore you call Pandora. Morreu. Cala a boca, pô. Chata, tá ligado? Vou ter que ver.
agora tudo morre. Está tudo secando. Secando, secando. Morreu. Acabou. Boss. Agora podemos destruir aquilo. Por sinal, eu pretendo fazer isso agora. Ah, tá. A gente pode usar o corpo da era aqui, ó. Já se quer ativado. Tinha o corpo dela. O corpo dela tá ali, né? Esqueci, peraí. Só pra... Não tá, não. Vamos deixar aqui, então. Pronto. Fica aí, fica. Vai, ó. Pronto. Liberado para nós. E agora, hein? Que eu faço? Não tem como pegar isso aqui. Isso aqui desce. Se isso aqui desce, aquilo dali ativo, fecha a água e a água escorre ali. Tá, só preciso encher aquele lado ali então. O corpo da era fica ali, eu acho. Que é onde eu estou. Certo, vamos pegar o corpo dela. Acho que não tem como ficar ali não, né? Só acho. Como não, pô? Deixa eu tentar jogar a mulher ali. Como não, pô? Ai, esse esposo. Ai, esse esposo. Tá, primeiro preciso ativar a visão, dar um jeito de molhar aquilo dali. O corpo dela, dela aí, ó. Pronto. Tá, jogo, já sei, jogo. Porra. Saco. Beleza. Cadê o treco que eu tava empurrando? Acho que tem que virar, peraí, tem que virar. Só acho, não sei não. Oh, porra. Ê, caralho. Agora sim. Porra, achei que eu tava preso. Mas de que adianta? Se eu preciso alcançar ali. Sobe mais uma ponte. Está se conectando. Tudo está se conectando. Preciso fazer que a água caia aqui. Mas de alguma forma eu preciso usar água, fazer água vir pra lá primeiro. Tá, tipo, deixa eu pegar o bagulho aqui. Vem cá, filho. Vem cá. Ótimo, eu não consigo, porque tá, o bagulho tá desativado. Legal pra caralho. Não, caralho, porra. Tira o troço daí. Na moral. Ô, porra! O bagulho escorregando pra dentro. Ah, na moral. Sai daí. Empurrando. Dirigindo meu... Caralho, Kratos, pega aqui, velho. Qual o problema? Porra, isso aí. Vamos girar essa merda. Eu
acho que é assim, tá? Não lembro direito não, mas eu acho, só. Acertei, acertei. Beleza, mais um ativado. Alguém descendo e tal. Agora precisamos trazer aquilo para lá. Bem 10. Tirar isso aqui daqui agora. Estou indo bem, por enquanto. Foi isso aí. Não tô de porra nenhuma, né? Tá. O que aqui eu devo fazer? Se eu baixar essa aqui, acontece o quê? Ah, tá. Sobe outra ponte. Conecta tudo. Porém, eu preciso fazer água ir para ali. É que... tem alguma forma? Vamos pensar, vamos pensar. Sou meio burrico, né? Então, perdoem se são muito na cara. Como eu falei, faz um bom tempo que eu joguei essa parte, né? Então, inverte. Pera aí. Vamos puxando, dirigindo meu... ai! Tá, agora isso aqui tá aqui... como é que eu faço água pra lá? Não sei. Tirar o corpo dela aqui. Tirar rapidinho. Ah, entendi. Ah, porra, lembrei o que eu tenho que fazer, caralho. O corpo dela aí. Eu acho que lembrei, eu acho que lembrei. É isso mesmo. Isso mesmo, eu acho. Não tenho plena certeza. Só acho. Vamos tentar. Fiquei, ovadia. Pronto. Caminho liberto. Podemos prosseguir. Muito bom, muito bom, muito bom. Tô com HP, tô com HP, tô com tudo. Eita prela. Só começou a tocar aqui. Ah, caralho, acabou o bagulho. Sacanagem, cara. Tá, então eu preciso realmente fazer cair água aqui, velho. Como é que eu faço? Como proceder? Cara, cadê o corpo da mulher, velho? Caralho, meu irmão, cadê o corpo da velha? Tá, vamos fazer tudo correr de novo. Água. Correr de novo. Preciso encher aquilo dali. Tá, fiz errado, eu acho. Acho que fiz errado, sim. Deu ali. Vai, isso logo vai. Isso aqui não é, não passa aqui não. Isso aqui dá, isso aqui do... tirar o corpo dela daqui antes de tudo. Pega o corpo dela aí, Kratos. De boinha. Ou então... simplesmente deixa isso aqui, porra. É mais fácil. Pronto. Acho que foi, né? Não sei, acho que não. Bom, acho que sim. Vamos tentar. Parece-me que me foi tudo. Bora. Foi tudo sim. Correndo, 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 correndo. Ou rolando, né? Lá Dark Souls. Ou baralho. Vamos, Kratos. E... foi. Já se resolvendo aí. Pois é, né? Que puta que arquitetura bem bolada pra porra nenhuma.
Você não virá o fim do dia. Vamos que vamos. Vamos lá. O que é pra fazer aqui que eu não lembro? Ah, tá. Pega mais aí, minha filha. Bora. Skidadly, Skidudo. Bora. Bora. Pega, bicho. Bora. Beleza. Antes de tudo, galera, eu vou salvar aqui o vídeo e vou encerrar. Vou primeiro pegar esse bloco aqui. Maravilha. Mais alguma coisa que tem. É muito fácil. Easy, easy. Mais um aninho, beleza. Mais HP. Lá, só mais um upgrade depois desse. Só vai aqui. E aí, eu limpo. Então, pera aí. Então, galera, é mais ou menos isso que eu queria mostrar pra vocês aqui. Mais episódio, esse episódio, né? De God of War 3, do Deus da Guerra lá, do Cretinho. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o gostei aí embaixo. É importante demais para a divulgação do canal. Não esqueça também de compartilhar com os amigos e comentar. Com mais o Cretinho aqui tá pedindo para você, né? Até a próxima, mais um vídeo. Valeu!